Olá, gente! Mais um vídeo para o nosso canal. Vamos lá? E hoje eu vou falar sobre os periquitos novinhos. Gente, eles não estão deixando eu olhar os filhotes. Então não vou olhar. É brincadeira, eles não estão deixando, olha. Se eu tentar pegar, olha, o caixotinho do filhote, veja só. Eles vão e quer voar. Então, se eles voarem, eles vão para fora e vão embora, né, gente? Que eu já perdi 4 assim, mas não comigo, né? Quando meu marido vai dar de comer, vai abrindo, aí eles estão na porta, vão embora. Mas o periquito, eu não me incomodo não quando eles se soltam assim, que vão para a natureza, né, gente? Porque os bichinhos, eles colocam filhote, mês e mês tem filhote, meu Deus do céu. Não sei como os bichinhos aguentam botar filhote direto, ovos direto. Então, em mês e mês aqui tem filhote. Esses filhotinhos que estão aí, eles vão fazer um mês. Esse que tá aqui, o primeiro, esse cinza, ele é filhote, já está voando. Veja só, vai fazer um mês. Ele não tem um mês. Vai fazer um mês. Já estão voando. Então, quando os outros saírem do caixote, a mãe vai para lá colocar mais ovos. Então, ele fica assim, ó, para lá e para cá. Então, se eu abrir, eu tô aqui na porta, né, da gaiola deles. Do viveiro deles. Se eu tentar pegar aqui o caixote, eles vão embora, viu, gente? É por isso que eu não estou pegando no caixote. O filhotinho que estava na porta já foi lá pra dentro. Ele não quis conversa. Mas já estão sabendo. Tá aqui nesse cinza. São irmãos. Os que estão lá dentro com esse cinza aqui são irmãos, eles. Eu não sei porque o cinza voou primeiro do que os outros. Os outros eu acho que são, assim, os últimos a nascer, né? Porque quando nasce o primeiro sempre voa mais do que os que nascem por último. Eles não nascem tudo num dia só, não, gente. Gente, olha. Filhote de periquito. Os ovos não nascem, os filhotinhos, tudo em um dia, não. Por exemplo, hoje nasce um. Aí passa amanhã a depois para outro nascer. Depois vem mais 2 dias ou 3 para o último nascer, gente. Não nasce num dia só. Então, os 2 dias, 3 dias que eles nasceram, ninguém pegue no caixote.